Ver quanto custa. TDG Fabi falou arroba Aline underscore Nanda, já viu Detroit? Acho que ele tá vendo coisa, mano. Acho que ele tá vendo coisa. Danny? A Danny vai estar transformada, eu acho, mano, no pensamento dele. Ai, caramba, pior que eu não posso mexer nada, velho. Ai, caramba, família. Como assim? Olha lá, sabia? Sabia, mano.